O governo do estado prorrogou o decreto de isolamento mais rígido em Fortaleza até o final desse mês. O anúncio foi feito pelo governador Camilo Santana, ao lado do prefeito Roberto Cláudio. Segundo o governador, alguns municípios com registro de crescimento dos casos de coronavírus receberão recomendação específica. Nós estamos aqui hoje para anunciar a renovação, a partir de amanhã, do novo decreto estadual e do decreto municipal de Fortaleza. No decreto estadual para Fortaleza, se estabelece a continuidade do isolamento social rígido até o final do mês. E para todo o estado do Ceará, continua o isolamento social. E nós vamos fazer algumas recomendações para alguns municípios que estão crescendo o número de casos ou o número de óbitos. Há um alerta também para alguns municípios do interior do Ceará, também nesse novo decreto que será publicado ainda hoje no Diário Oficial do Estado. Quero aqui dizer a todos os cearenses do esforço que nós precisamos fazer nesses próximos 10 dias, até o final do mês. Quanto mais melhores os indicadores de isolamento a gente alcançar até o final do mês, mais rápido nós vamos sair dessa situação, dessa pandemia e retornar, iniciar o retorno. Durante o pronunciamento, o prefeito de Fortaleza, Roberto Cláudio, ressaltou a importância do isolamento social e mostrou gráficos que comprovam a estabilização dos casos na capital. Nesse momento, após a gente ter vivido aí 12 a 13 dias de isolamento social rígido, a gente renova mais esse decreto do governo do estado e do município de Fortaleza para que a gente possa continuar até o dia 31 de maio nesse mesmo estado de isolamento social. É importante que se diga que a gente entende que há desconfortos, que há impactos, que há consequências. Temos, inclusive, empatia com esse tipo de angústia, desse tipo de ansiedade que se gera, de não poder se visitar um pai, de mudar a rotina do dia, de não poder ter atividade física diária como se fazia. E, principalmente, temos consciência, estamos atentos para os efeitos econômicos que precisarão de uma política de retomada do governo do estado e da prefeitura. Mas nenhum outro valor e nenhuma outra prioridade pode estar à frente, enquanto homens públicos, da proteção à vida, de valorizar a saúde. E se omitir, sabendo que é necessário nesse momento e que é efetivo nesse momento continuar o isolamento social rígido, se omitir de fazê-lo é não estar à altura das missões que o povo cearense e o povo de Fortaleza nos deram. O governador Camilo Santana também anunciou que um grupo de trabalho já estuda a possibilidade da retomada da economia a partir de junho. Esse plano está construído, será apresentado no mais tardar no final dessa semana, onde ele exatamente mostra as fases de retorno da economia para o estado do Ceará, que é uma grande preocupação nossa. Claro que a nossa prioridade tem sido a vida das pessoas, salvar vidas. Mas nós estamos preocupados com a economia, com o emprego dos cearenses. Portanto, esse plano, baseado nos indicadores de saúde, como nós colocamos aqui, os próprios especialistas apresentaram, há uma tendência, e isso vai se confirmar nos próximos dias, de uma certa estabilização aqui em Fortaleza, e isso vai permitir que a gente possa iniciar, a partir de junho, um processo de retomada com responsabilidade, de forma gradual, com consenso com a área da saúde, para a retomada da economia aqui do estado do Ceará. Luciano Augusto para o Minuto Assembleia.